senhor, sacanagem isso. Já tudo aqui, cara. Cara, esse não é o normal da Graciosa. Você tá fazendo algum remendo aqui. Muito raro tudo agora. Imagina isso aqui liso. Liso, mas imagine, cara. Isso aqui liso. Será que os caras andaram asfaltando onde dá o paralelepípedo? Pô, daí sacanearam, cara. Aqui era pra ser paralelepípedo.
esquecido de ligar a câmera. Que dei aquela parte ali e não peguei nada. Só depois dos carros ali que eu lembrei, que eu vi que ele desligou, né? Falei, mas já acabou a bateria, mas que droga? Não, eu não tinha botado pra gravar. Perdi uns, sei lá, uns 5 minutos ali, sei lá. Tem que voltar de novo. É bom que tá seco, né? O asfalto sem aqueles pedriscos, né? Ainda bem que não tá molhado. O Matheus veio aqui semana passada, tava garoto. Aí é muito chato.
aqui uma vez pra comer, ó. Aqui a gente parou uma vez pra comer. Ah, era bom, cara. Pensando que era aqui? Acho que era aqui. Ah, quero comer comida com peixe. Hã? Quero comer comida com peixe, será que tem? Acho que aí tem, tem, tem. Aqui, ó. Para aqui embaixo, aqui, ó. Para aí mesmo.